Senhoras e senhores, como eu prometi que faria o vídeo defecando no manual presbiteriano, eu tenho que cumprir, né? Mas considerando a minha bunda cabeluda e em consideração as gostosas desses caras, eu vou fazer melhor. Eu vou queimá-la juntamente com o restante da coleção de livros aí. Só para indignação de seminarista que é fissurado em livros e também alguns vagabundos. Então, essa aqui está, Reverendo Saulo, é a que o senhor me deu, Constituição, mas que não serve para porra nenhuma. Isso aqui é uma merda. Então, por ser uma merda, em homenagem ao desgraçado Augusto Nicodemos, eu vou queimá-la. E eu quero ver se ele é algum machão para me enfrentar, seja num tribunal, seja na casa da mãe dele, na casa do caralho. Essa que eu vou fazer em homenagem ao desgraçado Augusto Nicodemos, né? Bem, e esse aqui é o manual de culto presbiteriano que foi me presenteado pelo reverendo Djaí em 2001. Tá aí a dedicação dele. Isso aqui eu vou queimar em homenagem ao desgraçado Dr. Manuel Seixas, pastor Dr. Manuel Seixas. Isso aqui eu vou queimar em homenagem a ele, que também não serve para regulação de culto porra nenhuma, porque o que tem de culto pentecostal aí, fazendo o que bem entende, isso aqui não serve para merda nenhuma. Isso aqui vai regular o culto lá na casa do caralho. E essa daqui é as institutas do vagabundo João Calvino. Quem é que entende essa porra? Né? Quem é que entende? Eu quero ver qual é o desgraçado calvinista para me enfrentar num tribunal, me denunciar em qualquer tribunal da face dessa maldita terra. Quero ver qual é o desgraçado que vai me... Então isso aqui não merece ser queimado. Isso aqui é sacrossanto. A cabeleireira, não, isso aqui não pode ser queimado não. Agora esse aqui, O Poder do Sofrimento, de John MacArthur. Se eu quiser falar de sofrimento, eu falo, porque eu sei o que é sofrimento. Vocês, desgraçados, não sabem o que é. Aqui, para andar um pouco mais rápido, aqui A Era dos Gigantes, Justo Gonzalez. É uma boa literatura, mas gigante maior do que eu ainda não vi. Então vai pra casa do caralho também. Tem tantos livros. Tem tantos livros que esses aqui eu vou fazer só em homenagem ao desgraçado Marcos Nais e ao desgraçado Anderson, seu capacho, ao desgraçado presbítero Dirceu. Vou só citando as pastorais do vagabundo João Calvino. Vai pra casa do caralho. Esse aqui também é uma literatura boa, mas vai pra casa do caralho também. As Parábolas de Jesus segundo Kistemaker. Em homenagem ao vagabundo Marcos Nais também. Anderson Dirceu. Essa aqui é a Soberania Banida. Soberania Banida é minha rola. E ouro de tolo. Vão pra casa do caralho, seus ouro de tolos. Então tem muitos aqui. Ofício de presbítero, ofício de vagabundo. Tá aqui. O fogo vai a pegar logo mais. Pastores em perigo, já caíram no abismo. Pastoral. Vai pra casa do caralho. O forasteiro. Comentário aos Romanos, John Stott. Vai, pra você não ficar pensando que eu vou retirar. Vai pra casa do chapéu. Esse aqui é bom. Havendo Deus falado, tá novinho. Eu não vou ler esse caralho. Eu já sei o que significa havendo Deus falado. Eu não quero que um descendente meu tenha literatura, acesso à literatura como essa. Os últimos dias segundo Jesus, de Sproul. Vai pra casa do chapéu. Filosofia, judaísmo. A palavra final é homenagem ao Otávio Cacheta, que me presenteou esse livro aqui, do tio dele.
Reverendo Moraes, ministro do Evangelho, companheiro